objetivo é simples: assegurar mais dinheiro que o inimigo. Muito bem, soldado. Marque um ponto para sua equipe. Alguém precisa disso? Soldado inimigo a caminho. O objetivo é eliminar o alvo da caçada. Você está sendo rastreado por uma equipe inimiga. Olho aberto. Alvo da caçada derrubado. Muito bem. Chegando na área. Olho no céu. Um derrubado. Lance inimigo acima. Tudo pronto. Contrato de recon. Paz marcada. Extração à espera. Contrato de recon pronto. Vou por aqui. O tempo de contrato expirou. Cuidei da pena. Vamos! Objetivo atualizado. Assegurar a posição. Hostil chegando na área. Olho no céu. Soldado inimigo a caminho. Soldado inimigo a caminho. Armando explosivo. Vou por aqui. Hostil chegando na área. Olho no céu. Hostil chegando na área. Olho no céu.
Armadilhas. Se liguem. Soldado inimigo a caminho. Inimigo chegando na AO. Objetivo primário realizado. Inteligência assegurada. Soldado inimigo a caminho. Hostil chegando na área. Olho no céu. Hostil chegando na área. Olho no céu. Chegando na área. Olho no céu. Hostil chegando na área. Olho no céu. Vante aliado acima. Começando varredura de radar. Hostil chegando na área. Olho no céu. Soldado inimigo a caminho. Inimigo chegando na AO. Hostil chegando na área. Olho no céu. Ob
Objetivo atualizado. Assegurar a posição. Inimigo chegando na AO. Vante aliado acima. Começando varredura de radar. Seguindo por aqui. Ataque de dispersão aliado. Contrato concluído. Inteligência assegurada. Alguém precisa disso? O objetivo é eliminar o alvo da caçada. Estão aqui se precisar. Vante inimigo acima. Responde encarregado. Envie o recon. Vante entrando na AO. Alvo da caçada derrubado. Muito bem. Aviso, ataque aéreo. Dá um jeito neles. Vante inimigo acima. Inimigos aqui. Aviso, ataque aéreo de... Aviso, vante sem combustível. RPB para reabastecer. Thank you.
rampante inimigo acima. R$1 milhão coletado. Todo o dinheiro foi depositado. Helicóptero inimigo na AO. Derruba ele e recupera o dinheiro. Ataque de dispersão aliado iminente. O tempo do contrato expirou. A gente tem ataque de dispersão aliado iminente. Inimigo chegando na AO. Ataque de dispersão aliado iminente. Ah, meu moleque, essa vitória, papai teve. Não restam alvos. A vitória é sua. Sanoses. É.